Já pensou em comprar um carro novo e ainda concorrer a uma moto Honda 0 km? O meu tá garantido. Agora eu quero aquela lá. Então corra agora na RS Veículos, a sua revenda em Tapes, e acelere sua sorte. As classes populares tiveram um grande salto em participação no acesso à internet pelo celular, segundo a pesquisa TIC Domicílios 2014, divulgado nesta terça-feira, 15 de setembro, pelo Comitê Gestor da Internet. Entre 2011 e 2014, o percentual de usuários em dispositivos móveis subiu de 4% para 18% nas classes D e E. Enquanto as classes C, o número saltou de 14% para 47% de acessos. Já a classe B pulou de 25% para 69%, enquanto a classe A registrou alta de 45% para 70%. O aumento do uso da internet móvel também é notado nas áreas rurais. Nessas regiões, as conexões móveis foram multiplicadas por 6%. Dos 4% de acesso em 2011, o número chegou a 24%. Na área urbana, a quantidade de conexões triplicou, de 17% para 51%.